Como vocês veem hoje, então, esse processo de Mitsubishi, né? A partir do momento que vocês estavam fabricando o carro aqui, o Lancer principalmente, e passam a fabricar a SX e as picapes que já o Eclipse Cross montadas aqui, aí vira Eclipse Cross. Como foi essa virada de chave para vocês de mercado mesmo? E como é o próximo passo de... Já temos Outlander híbrido, e qual é o próximo passo dessa hibridização, comparando com o que existe lá fora, com o que vocês pretendem fazer aqui? A gente sempre explorou muito o território 4x4, né? A gente até assina 4x4 a Mitsubishi, porque a gente acredita que as características do Brasil são muito favoráveis para carros com as características dos nossos, né? Então, a gente não pode esquecer que 90% do Brasil não é asfaltado e 10% que é asfaltado é off-road. Exatamente, então, concordo em gênero e número e grau. Então, sem dúvida nenhuma, você ter um carro mais alto, você ter um carro 4x4 traz muito conforto. E a Mitsubishi sempre foi muito, né, uma marca que mais venceu o Dakar, que mais venceu os Sertões. Então ela sempre usou isso, mesmo jeito que, sei lá, uma Ferrari levanta a bandeira de quantos títulos eles têm na Fórmula 1, sim, porque ele vende carro esportivo, ou uma Porsche, quantas corridas em Le Mans eles já ganharam porque eles têm carro esportivo. A gente levanta essa dos ralis, e o Brasil é um rally. Uma outra coisa... então, assim, a gente acha que o nosso portfólio está muito bem acertado para o Brasil. Uma outra coisa é que a gente sabe que o Brasil é um país continental, né? Diferente de você morar em Portugal, que você tem lá, de repente, 400, 500 quilômetros de um carro elétrico de autonomia e você consegue atravessar o país. A gente, pra você ter uma ideia, eu tenho a L200, a L200 não, mas a L200 é força do hábito, mas a Triton da nova geração, ela faz mais ou menos 14 km com litro, ela é a picape mais econômica da categoria, e tem 70 litros no tanque. Então ela faz 1.000 km mais ou menos de autonomia com tanque. 1.000 km. É coisa pra caramba. E, cara, você sabe que tem cliente que liga pra gente e fala assim, pô, vocês não conseguem aumentar um pouco o tanque? Eu lembro que teve uma época que vocês tinham a TR4 com tanque long range, então, que era um tanque maior. Teve a long range e teve uma geração da Triton que tinha, da L200 Triton na época, que tinha 90 litros. Mas o carro consumia mais. Né? Mas assim, eu tenho cliente que liga e fala assim, cara, aumenta. Aí eu falo, mas peraí, mas por quê? Ele falou, não, porque eu em 1.000 quilômetros eu não encontro um posto de combustível no meu uso. Aí você fala assim, cara, imagina se esse cara vai encontrar uma tomada. Imagina, sim. Imagina se esse cara tá afim de... Opa! Amber Alert. Temporadas... chegou aqui. Imagina se o cara vai querer parar para ficar, de repente, 40, 50 minutos carregando. Então, assim, a gente não acredita que para as características do Brasil, 100% elétrico... E dos carros que vocês vendem. E dos carros que a gente vende. Se você, por exemplo, tiver um uso muito urbano, faz sentido você ter um carro elétrico, tá tudo bem, né? Não estamos aqui falando que... se começa aquele negócio de... Não, ou isso ou aquilo, né? É o E, né? Assim, você pode... Depende muito da tua característica, mas respondendo a tua pergunta, a gente está num ano maravilhoso, a marca está muito saudável, estamos vendendo muito bem. Lógico que sempre tem espaço para crescer. As pessoas olham para o Eclipse Cross e tem desejo, né? E é muito louco, porque vocês são uma das poucas montadoras que tem uma oferta de cor maior. Então, a partir do momento que começa a aparecer cor, outro dia minha esposa chegou em casa e falou, eu vi um Mitsubishi vermelho. E ela falou, eu nunca gostei de carro vermelho, mas era aquele Eclipse lá. É muito bonito nessa cor. Aí eu falei... O meio vinho, assim? O primeiro que o Alan pegou, né, na ação... Era dessa cor. Pilotos, era dessa cor. Aí depois ele trocou por um cinza, eu falei, cara, eu preferi o vinho. Eu gosto do azul também. O azul do Eclipse Cross é espetacular, cara. Porque é bem parecido com a cor do carro. Cara, e azul, só rapidinho, azul era a minha cor favorita quando eu era criança já. Não é uma coisa que eu gosto de azul, porque... Eu gosto de azul marinho também. A coisa caminhou junto, assim. Eu sou acho que quando eu te encontrei lá na época da pandemia, você tava com o Eclipse Cross vermelho, eu acho.
Não sei, mas eu tenho hoje eu tenho essa Outlander híbrida nova, eu tenho uma azul. Eu peguei azul, podia pegar qualquer cor, eu peguei azul. Eu peguei o branco faz umas 2 semanas. Eu só não teria carro amarelo. Depende. Você não entendeu minha piada. Bom, agora eu entendi. Perdão. Mas eu acredito que a Mitsubishi está num caminho muito legal. E o fato de, para mim, carro híbrido é uma solução muito perfeita para o que a gente tem de Brasil hoje. Sim, é isso. Sim. E uma coisa legal, você está falando de híbrido que a Outlander tem, que os nossos concorrentes não têm, fazendo já meu jabá aqui, mas ela tem esse gerador interno, né? Sim. Então é legal, por exemplo, outro dia eu fui para a fazenda de um amigo e eu cheguei lá, ele não tinha o wallbox e ele falou, não, põe aqui na tomada normal. Então eu falei, não, apertei um botãozinho lá, deixei o carro ligado 40 minutos, ele regenerou 80% da bateria, Puta, eu achei queimou 4 litros só de gasolina e recarregou a bateria inteira. Então você fica independente. A gente falou disso quando a gente gravou, falou, cara, isso é uma coisa que nenhuma outra tem, você só faz isso com outras montadoras, com outros carros, não necessariamente concorrentes, mas com outros carros híbridos, quando você tá andando. Sim. Mas não aperta o botão e deixa o negócio carregar. Entendi. Isso só o Outlander faz? Só o Outlander faz. Bacana. É animal. Pô, legal.